Bom, prontinho o rasgo de chaveta. Só tirar essas rebarbinhas aqui, ó. Tirar essas rebarbas aqui e tá pronto. Tá aqui a fresa. Coloquei no mandril. Vou tirar aqui pra ver. Aí o rasguinho de chaveta. Tá? Agora é só fazer a chavetinha. Bom, esse vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês gostem. Se gostarem, deixa o like de vocês aí. Compartilhe com os amigos aí, tá? Eu utilizei uma fresa de 316. Isso aqui é uma fresa. Prendi ela no mandril. Uma fresa de 4 arestas, tá? 316. E agora é só fazer a chavetinha. Vocês olharem aqui, ó, tá tudo certinho. Tá bom? Então tá, vamos lá então. Muito obrigado a todos aí e até o próximo vídeo.